Salve pessoal, estamos aqui com mais um vídeo aqui no canal Adinal TV. Dessa vez nós vamos plantar feijão na minha horta. É isso aí, feijão na minha horta. E vou mostrar como ela está. Eu fiz algumas mudanças. É isso aí, vou mostrar na íntegra. Deixa eu pegar aqui o. Pegar o. Esse bichinho aqui que eu esqueci, eu não sei o nome, eu esqueci o nome. Espátula, é isso. O cara parece estar com amnésia. Oxente! Lá aqui, ó, o resultado do pé de milho que eu plantei. Vamos ver, mostrar aqui o resultado dos morangos. Não olhar a bagunça porque a madeira está um pouco acabada. Vou revestir ela. Ela com outro material, cerâmica. Vou mostrar aqui os pés de morango, ó. Resultado dos pés de morango como estão, ó. Aí, ó. Moranguinho. Colocando cebolinha. Coloquei aqui um vaso com dois pés de tomate. Tem um pé de caju aqui também, pessoal, mas só que deu bicho, eu não consegui um repelente bom pra ele. Vou jogar fora, eu acho que ele ainda tá vivo. Tem um vídeo que eu faço teletransporte dele. Acho que não deu muito certo teletransporte não. Aqui tem alguns pés de mamão que estão olhando de novo, brotando. As primeiras folhas deu uma praga nele. Temos aqui mais um intuito do vídeo, é mostrar plantação aqui, os meus feijões. Olha aqui o milho brotando. Eu tirei vários pés de aranto, que é essa planta aqui. Eu vou colocar aqui uns pés de milho e de feijão, pessoal. Ok, pessoal. Deixa já. Se inscreva no canal. Ative a notificação. Ative o sininho. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tá, pessoal? Até o próximo vídeo. Vamos espalhar bem o feijão, né? Para plantar, ok? Eu vou mostrar a vocês. De acordo com o que for crescendo feijão ou milho, vamos mostrar no vídeo. Ok, até o próximo vídeo. Se inscreva no canal.